mulher que faz academia, ela peida pudim? Essa pergunta quem fez foi meu amigo. Mas eu acho que peida, porque elas comem muito ovo na dieta. Mas se você namora ou é casado com uma mulher que faz academia e ela tá peidando pudim de noite, fica caladinho. Se ela perguntar que fedeu, você diz que tá cheiroso. Senão você apanha. Embora que esteja fedendo. Eu já vi muito relato de homem que tem mulher que malha, que faz aquelas dietas com ovo. É uma peidadeira da festa. E elas peidam mais de noite. Aí quando é no outro dia, o marido diz: tu passou a noite peidando podre. Ela diz: eu não vi não. E aí, mulherada, será que isso é verdade mesmo? Ou é mentira do meu amigo?